Hoje, abrir com o quê? Abrir com o tema que nos tem acompanhado ao longo dos dias, esta condição do ser humano de se contar, e de se contar de muitas maneiras. Ao longo destes dias, contámos através das expressões múltiplas que por aí andaram, os ilustradores a trabalhar, os narradores, e hoje juntámos nesta mesa duas pessoas que nos são muito gratas por motivos diferentes. A Rita da Borda Duarte, a gente vai conseguindo acompanhá-la de perto, nas diversas publicações que ela tem. Ela é uma escritora todo terreno, quase diria. Eu confesso-vos secretamente que amo profundamente a poesia que ela tem. Esqueci-me do livro que queria ler, um poema que se diz que fala sobre a adolescência, da eterna adolescência, ou assim. Uma autora que ainda não que é a primeira vez da Rita nas andarilhas. Olha, duas primeiras vezes. E a Virgínia também. E a primeira vez na vida de qualquer pessoa é sempre uma coisa. Acho eu, não sei, Virgínia. E a ideia é mesmo conversar, não é? E conversarmos em torno desse narrar é humano, é essa condição do sujeito, essa necessidade do sujeito de se contar, não é? E contar-se, e juntar duas narradoras, alguém que se conta, ou não, não sei, estou já aqui através da literatura, através da escrita, e alguém que o faz pela narração. Como eu sei que a Rita é um bocadinho avergonhada, é um bocadinho, é verdade. Eu ia, se calhar, dar a palavra à Virgínia para lançar as hostes e ele ia irem conversando uma com a outra e eu vou dando umas pontes e apoiando. Pode ser? Vou tentar. qual é a pergunta? Verdade, humano, é. Não sei, quando eu era muito pequena, me preguntaron a ver qué quería ser de mayor. Y yo dije, con 5 años, con 4 años, que quería ser abuela. No relacionaba ser abuela con tener hijos, que luego tenían hijos o hijas. Relacionaba la abuelidad con narrar. Y es que mis dos abuelas eran cuenteras cuando contar no era un oficio, cuando era una manera de ser gente. Una de las abuelas era de los veranos y otra era la abuela de los inviernos. Y las dos, cada una tenía una tradición diferente, una era de caserío vasca, y la otra era de Navarra, de la parte del sur, que era tradición castellana. Y el recuerdo que tengo de los veranos es mi abuela salía después de la siesta con la silla a la calle, una calle peatonal llena de barro, de polvo, y sí había ya alguien fuera. Ella acercaba la silla a donde estaba la otra mujer e iban haciendo un redondo, ¿no? En ese redondo cosían o pelaban las verduras o preparaban algo de la cena después y contaban de todo, contaban. Con el paso del tiempo, algo de lo que me queda dentro como imagen es el respeto para las mujeres más mayores. Quien salía primero hacía corro alrededor, pero si alguna vez salían 3 de las mujeres más mayores, de más de 90 años, todo el mundo, aunque el círculo estuviera ya montado, todo el mundo iba alrededor de la mujer más vieja. Casi todos familia, primos segundos, primos terceros, casi todo el mundo familia. Y escuchaban la radio, el culebrón, en la radio, ¡ah, nuestro amor es imposible! Y comentaban. Y cuando los niños y las niñas veníamos a merendar, nos contaban historias. Mi abuela era
una abuela y una tía abuela mía, eran de las que más contaban. Después de una hora más o menos de cuentos, casi todos los niños y las niñas, éramos casi 40, se iban. Pero otra prima y yo nos quedábamos. Teníamos más ganas de cuentos. Y es, yo creo, el legado, más o menos cada 40 niños y niñas hay uno o dos que gustan mucho de los cuentos, que adoran los cuentos y que quieren contarlos. Y yo era capaz de escuchar cuentos desde la merienda hasta la cena, desde muy pequeña. Y todavía hoy, cuando escucho contar cuentos y cuando cuento cuentos, tengo la sensación de estar a salvo, de volver a casa, de pertenecer. Y son necesidades muy importantes para mí y es siempre un privilegio. Llego a Bella, conozco a muy pocas personas, me pongo a contar ayer a la noche y rápidamente siento que estoy en casa, que estoy a salvo. Y eso es un regalo de la narración oral. Quero agradecer o facto de Cristina me ter convidado para estar aqui, estado nunca nas Palavras Andarilhas, e para que isto é um mundo por conhecer, só tenho pena de não ter estado mais tempo, mais vezes, porque isto de facto é incrível, não é? Esta ideia de que as histórias constroem mundo, não é? E que no fundo acrescentam mais mundo ao mundo, é aqui muito, muito visível. Mas também tive uma oportunidade fantástica de conhecer ontem a Virgínia a contar histórias. E é isso que é incrível, como é que uma pessoa ouve uma história e está noutro mundo completamente diferente, não é? E está esquecida do seu próprio mundo. Ontem estava a ouvir aquela primeira história do rapaz, do tonto, e uma pessoa pensa, eu não conheço este tonto de lado nenhum, eu sei que ele não existe, mas é que eu tenho de ficar aqui até ao fim a querer saber a história de alguém que não existe e que mais passa a existir depois de ser dito e depois de ser contado. A escrita também é um bocadinho isso, não é bem um regressar a casa, não é? Mas é a certeza de que esta é a nossa casa e sempre foi a nossa casa, não é? O escrever, o inventar histórias é fazer com que algo que não acontecia passasse a acontecer, não é? Quando às vezes vou falar com crianças e me dizem isso não existe, os ogros não existem, as fadas não existem. Mas existem, não é? Ocupam uma palavra, essa palavra vê-se, está num livro ocupa um lugar real na estante. E nós somos compostos por isso mesmo, por palavras, não é? Às vezes tem essa ideia de que nós não somos... O mundo não é feito de coisas, nem de sentidos, nem de sentimentos, mas o mundo é feito de palavras, são as palavras que nos constroem, que nós somos palavras. Há uma história que me lembro sempre, se calhar já contei imensas vezes, essa é a história, uma história muito pequenina da minha vida e que mostra muito esta relação com os livros, esta relação com a realidade, com a nossa realidade, com a nossa casa também. É uma história de um livro de Jean-Claude Carrière, ou de histórias recolhidas por Jean-Claude Carrière, que se chama A Tertúlia de Mentirosos, Contos Filosóficos de Todo o Mundo. E é um escultor que vai buscar um grande bloco de pedra, traz esse grande bloco de pedra e uma criança sempre a ver, não é? Vê que ele vai buscar a pedra, está a vê-lo a esculpir a pedra e de repente um escultor faz um magnífico cavalo. E a criança que esteve a assistir a todo este processo, a certa altura pergunta, mas como é que tu sabias, como é que tu sabias que dentro da pedra havia um cavalo? E é isto, não é? Descrever é isto, é tirar cavalos dos blocos de pedra, que é a linguagem que estão sempre aí. Não sei se respondi à pergunta, mas disse outra coisa qualquer. Mas disse outra coisa qualquer. Acho que isto, de facto, é que é o mais espantoso para mim, tornar coisas que não existem através de palavras, que são
tão sólidas como o mundo, há coisas que não existem em coisas reais. Ou seja, se as palavras e as histórias são mais reais que a realidade, são as que constroem de facto o mundo e não é só uma atividade, não é só um lazer, são parte constitutiva do mundo e de nós próprios como sujeitos. Já, pronto. Uau. Já disse qualquer coisa, consegui. Para quem estava linda, olha, olha. Mas assim com o microfone eu consegui saber onde é que ponho as mãos. Portanto, é mais fácil, não é? Para um narrador. Para uma narradora com a tua experiência, com o teu caminhar, continua a ser sentido, talvez cada vez mais, a relação com a tua raiz. Cada vez mais. Então vamos para allá. En la oficina que di el otro día, yo hablaba de, para explicar lo que es un cuento para mí, para entender cómo es un cuento, utilizaba dos metáforas. Una, la metáfora del viaje, que antes tú, Cristina, has mencionado sobre las primeras veces. Un cuento es siempre una primera vez, un viaje a salvo en el imaginario, o sea, un proceso iniciático, algo que asusta, pero que deseamos, ¿no? Un tránsito que deseamos hacer. Y la otra metáfora que utilizo es el cuento como árbol, que viene, yo creo, mucho de esta abuela mía del caserío, por la relación que tenía con los árboles. Entonces, de un árbol, lo que sostiene al árbol y lo que lo nutre es lo que no vemos, lo que está bajo tierra, que son las raíces. A menudo las raíces ocupan bajo la tierra más que todas las ramas y todo el tronco por arriba. Y cuando contamos, lo que no se escucha del cuento o en el texto, lo que no se escribe en el cuento, lo que no se ve, lo intangible, lo sutil, es lo que alimenta y lo que sostiene ese cuento. Comprender esta relación entre lo verbal y lo no verbal, lo que se ve y lo que alimenta, lo que se oye y lo que se ve, fue para mí muy importante por varios motivos. Uno, para acercarme con más respeto a la tradición oral, porque yo también he tenido esta fase de prepotencia, de irreverencia, de que los cuentos tradicionales les pasa de todo, son clasistas, sexistas, racistas, son productos de los seres humanos. Si no tuvieran todos estos ismos, yo sospecharía, los cuentos los vamos poniendo ropajes a lo largo de los siglos de las mentalidades, pero hay que ver que tienen muchas capas y ver lo esencial. Y un cuento que ha sobrevivido 8.000 años, 10.000 años, merece nuestro respeto y tiene unas raíces muy, muy profundas. Yo estoy interesada en estos cuentos tan viejos como los árboles milenarios, que no solo tienen raíces para sujetarse ellos al suelo, sino que ellos sujetan el territorio. Donde desaparecen los árboles, donde desaparecen los cuentos, el territorio se erosiona, la tierra se calcina y desaparece. Y la otra cuestión es que cuando yo cuento, incluso desde el teatro, desde lo más zen, se habla del el enraizamiento, ¿no? Que es una posición con el centro de gravedad bajo, bien asentada, que tú notas que está sostenida por la tierra para hacer este trabajo chamánico de canal entre la tierra y el cielo. Es muy importante sentir las raíces. ¿De dónde venimos? Y insertarnos así en la cadena de la vida. Y yo siento que cuando cuento, muy a menudo
cuento con todos mis ancestros, mis ancestras en escena. Hay veces que me preguntan, ¿y no te da vergüenza salir sola? Nunca salgo sola a escena. A lo mejor estoy loca, pero yo salgo con una muchedumbre. Y según el cuento, puedo notar el apoyo de una o de otra de mis raíces. Así que investigar sobre las raíces es también a menudo descubrir qué historias queremos contar. Desde una visión sistémica, ahora desde las constelaciones familiares, no sé si habéis oído hablar, es una mirada diferente. Hay secretos en la familia, en las familias. Hay cosas no dichas que nos enferman a las personas. Por eso en cada generación surge alguien que tiene que narrar lo que pasó en esa familia. Y lo hace contando cuentos, escribiendo, bailando, haciendo teatro, haciendo cine, con las diferentes narratologías. Porque los seres humanos somos narración, necesitamos contarnos. Y las palabras nos hacen realmente libres y nos aman. Es el silencio el que nos enferma. Quando estou com uma contadora, estou a falar a mesma cena, não é só por estares aqui, quando estou com uma contadora, porque eu tenho a sensação que as palavras não bastam nunca, não é? As palavras são sempre insuficientes. E quando alguém pega nas por exemplo, a Virgínia estava a falar sobretudo também da tradição oral e das raízes, dos textos antigos, mas mesmo nos textos recentes, quando há uma contadora a pegar naquelas palavras e a contar, o livro já se torna verdadeiramente diferente. Bom, eu vou dizer uma coisa, pode parecer um bocadinho, não é provocador, é uma verdade. Eu às vezes nos meus livros tenho a sensação de que não sei contar histórias. Nos meus livros para crianças mesmo, não sei contar histórias. E sei porquê, porque é que não sei contar histórias, porque fico absolutamente deslumbrada com as palavras e com a música das palavras e do que é que as palavras querem dizer e podiam querer dizer. Com a sensação, não sei se já tiveram, mas é uma sensação um bocadinho infantil também, de que as palavras não são suficientes e também por isso é importante a voz, a intuação, tudo isso que eu não tenho quando estou a escrever e tenho que procurar de outra maneira. Mas esta sensação de que as palavras do dicionário, as palavras da nossa língua, não nos bastam para dizer toda a multiplicidade do mundo. E nós temos de inventar mais, temos de as fazer cantar, temos de as fazer qualquer coisa. E dou por mim, muitas vezes, até em textos, em prosa, não é? A retomar a poesia e a pôr as palavras a significar outras coisas, a questionar as palavras, um bocadinho como fazem as crianças quando chegam a qualquer coisa que vêem, quando chegam à própria linguagem, não é? Nós, por exemplo, dizemos as pernas da mesa para um miúdo, começa a dizer que disparate, as mesas não andam, não é? Ou dizemos a asa da chávena, eles dizem, mas nunca vimos uma chávena voar, e nós já perdemos essa capacidade de pensar na linguagem, de pensar nas palavras, então estou sempre completamente obcecada com isso, não é? Tenho os animais. E estava a dizer isto, estava-me a lembrar dos piolhos do miúdo e dos miúdos do piolho, um dos muitos títulos onde esta. Ou dos animais e animenos, por exatamente, exemplo. Onde que gostas muito de fazer esse jogo. De pensar, nem de encostar, eu acho que as minhas raízes é exatamente esta coisa estranhíssima que nós temos. A linguagem, uma língua, e saber que a língua não serve para representar o mundo e que as palavras não são só aquelas nossas amigas com que nós escrevemos, mas é um permanente combate contra a linguagem. São poucas e dizem pouco. E nós temos de constantemente estar a reformulá-las e pensá-las e a transformá-las noutra coisa, que é uma coisa muito esquizofrénica, se pensarmos nisso. Os homens inventaram a linguagem para dizer o mundo, para comunicar. E passam o tempo a fazer com que as palavras signifiquem exatamente o contrário
daquilo que significa. Como dizemos uma ironia, quando um miúdo chega ao pé de nós e diz: estás lindo, estás, ele está tudo sujo. Estamos a fazer com que as palavras signifiquem exatamente o contrário. Quando usamos metáforas, quando escrevemos poesia, quando contamos histórias. Somos estranhos. Somos um bicho estranho. E somos um bicho estranho exatamente porque somos feitos de histórias, de contos, de narrativas e estamos permanentemente neste combate contra a língua. E eu tenho esta ideia, de facto, que eu sou feita de linguagem e de palavras e ando constantemente a resistir contra elas. Inventamos um dicionário, está tudo lá muito bem definido, o que é que cada coisa quer dizer, mas transformamos aquilo em outra coisa completamente diferente. E acho que os meus livros, em vez de contar uma história certinha, estão sempre a pensar nisso. E a convidar a pensar nisso. Como as crianças também pensam. Com línguas inventadas, palavras inventadas, não é? Tinha, por exemplo, o meu filho, a certa altura, disse-me uma vez: eu acho que estou a engordecer. Eu disse: ah, disparate, não é engordecer, é engordar. Ele olhou para mim e disse: que estupidez. E de facto, nós não pensamos na língua, as crianças estão sempre a pensar na língua, não é? Escrever para mim, também para mim, não é? É um bocado isso, estar constantemente a pensar nesta coisa estranha que é a linguagem que nós somos. As minhas raízes, acho que é um bocadinho isso. Pois eu acabo por ver que não conto assim muitas histórias, não é? Mas tento falar, dizer, não é? Através da escrita, sem ter esta capacidade vital e expressiva que é essencial para se contar, não é? Para sermos também. Há pouco estava a ouvir a Virginia falar do seu sonho de ser avó. Eu tinha um bastante mais comozinho quando me perguntavam o que é que eu queria ser quando fosse grande. Eu queria ser ou freira ou mulher de circo. São duas coisas que eu me imagino. Oh, quase. Eu penso que está quase a realizar. Mas recordo do nosso encontro em Sevilha há uns anos largos atrás. A profunda relação que tu tinhas com a questão da tradição e que continuas a ter. E gostava que falasses um bocadinho também do teu trabalho de recolha e de que forma ele está impresso em tudo aquilo que tu fazes enquanto narradora. O cheirinho está um bocadinho fora do narrar, ou talvez não. Está bem? Sí, bueno, yo cuento muchos cuentos de tradición oral, pero también cuento cuentos de autor, de autora y cuentos propios. Cuento las historias que me tocan, porque también creo que la gente que narramos ahora estamos construyendo la tradición oral del futuro. En cualquier caso, sí que creo que hay que acercarse a la tradición oral con respeto y con sensibilidad. Con no cambiar cualquier cosa de cualquier manera, pero revisar lo que nos ha llegado porque la sensibilidad de la gente va cambiando y porque tiene que ser sanador, en principio para mí, lo que estoy contando, para que sea sanador para el auditorio. Los valores cambian, las costumbres, las modas. Y supongo que hay viejos conflictos que pueden tener ahora nuevas respuestas, pero también creo que hace falta elaborar nuevas historias porque existen nuevos conflictos. Las historias más poderosas se parecen, porque los miedos continúan, pero hay un aspecto ahora que hace 400 años hay temas, hay tratamientos, hay que hace 400 años no podían ver los peligros, por ejemplo, del mal uso o del abuso de la tecnología, ¿no? No como ahora, lo vemos. Entonces, es interesante que surjan nuevas historias. Yo, de lo que te estaba escuchando, Rita, estaba muy conmovida porque me llega el esfuerzo, ¿lo veis, no? La pelea, ¿no? La metáfora de la pelea para
conseguir las palabras precisas para acercar al auditorio, a los lectores, a las lectoras, el mundo que he imaginado y que a menudo no sé del todo todavía cómo es, que voy descubriendo según avanza el proceso de creación. Yo creo que esta pelea está, o sea, que es un esfuerzo buscar la palabra correcta, inventarla o darle el significado que toca. Pero no creo que haya pocas palabras y que digan poco. Creo que hay muchas palabras y que dicen mucho. Y que además, por eso estamos aquí enamoradas de las palabras, ¿no? Y que además van creciendo, hay neologismos, hay nuevos usos de viejas palabras, pero también que la palabra tiene un significado cuando yo la tomo para contar algo, para narrar algo, aunque sea también escrito, pero la palabra tiene un significado para quien escucha. Y es lo que dicen, las historias son la mitad de quien las cuenta y la mitad de quien las escucha. Y sobre una misma historia, todo el mundo, cada persona, escucha una historia diferente. Y esto es la maravilla del arte, la polisemia, que por mucho que yo intente controlar el significado de una palabra, la palabra va a decir lo que le dé la gana a cada quien. Entonces, podemos relajarnos un poco, ¿no? O sea, yo llego hasta donde puedo con lo que yo quiero decir, pero dejo que la gente entienda lo que le da la gana, ¿no? Creo que es muy bonito el tema de las palabras y que lo que tenemos a favor, tanto la gente que escribe como la gente que narra de viva voz, es el uso de la metáfora. La metáfora es un como si, es un como si, esto es como si fuera esto otro. Y es una maravilla porque nos permite acceder a conocimiento que de una manera no científica, sin demostración científica, pero yo comprendo en mis células, comprendo en mis emociones, una verdad esencial a través de la metáfora. La metáfora yo creo que se manifiesta sobre todo en la poesía y en el humor, que son las dos rupturas del lenguaje. Es decir, que las cosas significan lo que significan, pero también significan o pueden significar otra cosa. Y esa es la maravilla, que tú manejamos este juguete, este artefacto, sin saber todo lo que puede llegar a significar. Las palabras son un puente al misterio, a lo que no comprendemos racionalmente. Y son un puente entre generaciones. Gracias a las palabras, yo puedo estar en contacto con gente que escribió o que narró de viva voz hace un montón de siglos. Y puedo establecer un puente con gente que es de otro país, de otra cultura. Es una maravilla, ¿no? A mí eso me emociona. Y sobre las palabras, otra cosa con la que he resonado es con la colonización del imaginario colectivo. Por eso sufrimos tanto a veces, por eso hay tanta pelea, porque descolonizar cuesta mucho esfuerzo. Si yo como nadadora digo que la princesa era muy bella, todo el mundo va a ver una princesa en su imaginario a lo Disney, con un canon de belleza estándar, caucásico, estereotipado. Pero si yo digo, era una princesa tan hermosa como el rocío de la mañana, cuando salía al jardín del palacio, arrastraba su cojera con una dignidad de maga. Ya ahí la hemos fastidiado, porque parece que la cultura no permite ser coja y hermosa a la vez. No permite ser afroamericana, ser negra
y ser hermosa a la vez. No, creo que como narradores o narradoras o la gente que ilustra y que os acompaña a quienes escribís álbumes ilustrados para las crianzas, es fundamental romper el imaginario colectivo en cuanto a colonización, en cuanto al estereotipo. Lo maravilloso de la literatura oral y la escrita es que descoloniza el imaginario. Y esto es urgente, es vital. Hay que tener cuidado porque hay metáforas muy colonizadas. Por ejemplo, no todas las metáforas son guays, ¿vale? Por ejemplo, el cuerpo humano es como una máquina. No, no, perdona. Hay algunas máquinas que intentan ser como partes del cuerpo humano. Por ejemplo, una cámara de fotos, una cámara de vídeo, intenta ser como un ojo humano. Pero un ojo humano no será jamás como una cámara. Ni falta que hace. Entender que el cuerpo humano es como una máquina es una metáfora de mierda. Porque tratamos al cuerpo como si fuera una máquina. Y yo le cambio las piezas, lo llevo a revisión, lo que quiero es que funcione. Y yo creo que es una aspiración diferente. Una máquina o el dueño de una máquina quiere que la máquina funcione. Pero un ser humano quiere estar bien, quiere estar sano. Es distinto. Es distinto una metáfora que dice que lo que está arriba es mejor que lo que está abajo. Porque entonces la cabeza es mejor que el culo, o que los pies, o que el sexo, ¿no? El cerebro, los altos ideales, las emociones, son mejores que las pasiones. Todo está bien, tenemos de todo, ¿no? Es peligrosa una metáfora donde el cielo es mejor que la tierra, o el infierno queda abajo. Es terrible una metáfora donde lo que está arriba es el norte, y el norte siempre es mejor que el sur, más desarrollado, más... ¡Buah! Por favor, ¿no? Hay que revisar las metáforas. Además, en el espacio sideral, ¿cómo sabemos lo que está arriba y cómo sabemos lo que está abajo? Quizás la Tierra está al revés y no nos hemos dado cuenta, ¿no? Só acrescentar, corroborar o que a Virgínia está a dizer, para este perigo de facto de uma língua pré-fabricada, porque é disso que se está a falar, não é? Se usamos uma língua como se fosse um bloco já feito e que usando as mesmas palavras, as mesmas metáforas, não é? E não conseguimos olhar para o outro lado, o mundo já está previamente construído. Parece que estamos só a entrar e assim não estamos a fazer mais nada, não estamos a acrescentar mais nada, aquilo que eu comecei por dizer, acrescentar mais mundo ao mundo. E de facto, muitas vezes vemos muitos livros que estão simplesmente a repetir, a papaguear uma linguagem que já não nos diz nada. É como ver um pôr do sol. Nós sabemos que o pôr do sol é lindíssimo, o nascer do sol é lindíssimo em todas as circunstâncias, mas a partir do momento em que tiramos a fotografia, pomos a imagem do pôr do sol numa estação de serviço, essa imagem que é belíssima torna-se um clichê, já não diz nada, já não acrescenta nada, não é? É como essa metáfora do corpo é uma máquina, quando dizemos tu és uma flor, isso já não diz nada, não é? É aí que nós precisamos de facto pensar na nossa linguagem, e também por isso é que eu dizia que eram poucas, não é? Na nossa linguagem, diferentes combinações, para dizer mais mundo, para acrescentar mais mundo. E de facto é um perigo isso do clichê, porque estamos a repetir sem sequer pensar o que é que estamos a dizer. Não, deixa de ter significados, são significados vazios, não é? Tornamos palavras que sempre tiveram significados, têm uma carga, vazias, ou então com significados perniciosos, mas isso é outra questão. É muito cuidado, porque apesar de termos um dicionário fixo, o mundo não está
não deve ser pré-fabricado com essa mesma linguagem, com essas mesmas palavras, não é? Há mais mundo no mundo, não é? Um bocadinho essa ideia, desculpa. Eu percebo que isto é um tema que te interessa muito, não é? A poesia está cheia de metáfora. A poesia está cheia de metáforas, e por isso é que eu falo no... Não só, não é? Aliás, a nossa linguagem está cheia de metáforas mortas, não é? O nosso trabalho, não é? Quando temos as pernas da mesa, os braços da cadeira, a asa da chave, no nosso trabalho, pelo menos o que me interessa enquanto autora, às vezes é desviciar esse uso da língua e transformar essas metáforas mortas em metáforas vivas, não é? Por isso é que tenho um livro meu em que tenho uma Alice a andar numa mesa que também consegue andar porque até tem pernas, não é? Porque, de facto, nós devemos ter... Podemos ter ainda, perante a linguagem, esse olhar inaugural, como se víssemos o mundo pela primeira vez, como se pensássemos na linguagem pela primeira vez, porque nós já estamos tão habituados a uma linguagem pré-feita e muito longe de ser perfeita, não é? Que não usamos toda a potencialidade, não é? Estamos simplesmente, por vezes, só a repetir, a mastigar um mundo já digerido quase, e continuamos a ruminar nas mesmas coisas. De facto, a linguagem interessa muito, não é? Uma frase, não sou capaz de reproduzir que não trouxe o livro, mas uma frase que me diz muito, da Alice do Outro Lado do Espelho, que é um livro, que é um tratado de linguística, mais do que um livro só para criança, acho que é um tratado de linguística. Há uma conversa entre o Humpty Dumpty e a Alice, eu não sei se consigo reproduzir, mas o Humpty Dumpty diz qualquer coisa à Alice: glória para ti. E ela fica muito aflita e diz: mas eu não sei o que é que quer dizer com glória. E ele diz: glória quer dizer que já disse muito sobre este assunto e agora podemos passar a outro assunto. E ela diz: fica bem, mas glória não quer dizer isso. E o Humpty Dumpty, não é? Achei que não, um ovo de si próprio, não é? O Humpty Dumpty diz: as palavras podem significar exatamente aquilo que eu quero que signifiquem. E é isto que nós... É um bocadinho este paradigma que me resta, não é? Também tomar as palavras para mim, olhar para a linguagem. Para mim, a linguagem não representa só o mundo. Eu acho que a linguagem são tijolos do mundo, constroem o mundo. Nós somos a nossa linguagem, uma linguagem mais pobre. Isto parece um lugar comum, mas eu acredito mesmo nisto. Uma linguagem mais pobre é um mundo mais pobre, com outras nuances, com outras cores, de outra maneira, não é? É de facto importante pensar na linguagem como construtora do mundo e não como representante só de mundo. Há bocado estávamos a falar informalmente sobre as línguas que desaparecem. Não são só línguas que desaparecem, são formas de vida, são formas de pensar, são formas de interpretar o mundo que também desaparece, não é? Nós chamarmos determinadas coisas, darmos determinados nomes a determinadas coisas, modificam esse olhar sobre o mundo, modificam mesmo o mundo. Eu acredito nisso. Também, se calhar, daí depois a minha dificuldade em contar só histórias. Estou mais interessada ou deslumbrada a jogar com a linguagem, com as palavras, com as rimas, com as poesias, do que elas significam e podem significar a partir de palavras, do que simplesmente uma história tradicional. Estou à procura de tons, estou à procura de modos de falar e de dizer, de contar. Muito obrigada.